perdoando os membros do povo de Deus. Perdoa todos os nossos pecados. Nos faz passar livres do poder das trevas, a condição de filhos adotivos. Transformamos em nova criatura pela água e pelo Espírito Santo. Por isso, somos chamados filhos de Deus e realmente os somos. É na comunidade cristã que a pessoa cresce, amadurece e assume seus compromissos de trabalhar pelo reino de Deus, pela justiça de Deus em nós. Todos de pé e de pé.
Naquele tempo, havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos. Era um judeu importante. Ele foi encontrado de noite com Jesus e disse: Rabi, sabemos que és o mestre vindo da parte de Deus, pois ninguém pode realizar os sinais que tu fazes se Deus não está vivo. E Jesus respondeu: e eu garanto a você, se alguém nasce do alto, não poderá ver o reino de Deus. Ele falou e disse: como é que o homem pode nascer de novo se já é velho? Poderá entrar outra vez no reino de sua mãe nascer? E Jesus respondeu: eu garanto a vocês, ninguém pode entrar no reino de Deus se não nasce da água e do Espírito. Quem nasce na carne é carne, quem nasce no Espírito é Espírito. Para a salvação, que essa palavra do Santo Evangelho venha para os nossos corações. Colhemos a palavra de Deus nessa festa, a igreja de Deus está na nossa vida. Vamos ouvir o seu Evangelho, e podemos o homem já velho. Foi o meu amor de Jesus. E eu me incluí nesse diálogo, nessa conversa, Jesus foi de Nicodemos. Nicodemos era um judeu praticante, um homem temente a Deus, de coração aberto, bem impressionado. Mas, quando ele escutava Jesus falando, quando ele via os sinais que Jesus realizava, ele ficava meio incomodado. Jesus era uma pessoa que distingue com Nicodemos, o tempo claro. Mas como ele era judeu, ele não podia ir se encontrar com Jesus nas palavras do dia, ele procurava a situação do Senhor. Para ele falar com Jesus. E é numa dessas conversas que nós temos no Evangelho que Jesus vai fazer grande revelação para todos. Quem não nascer da água e do Espírito, quem não nascer de novo, não poderá entrar no reino de Deus. Aí ele podemos entender o reino. Se aquele Jesus disse que já e aí ele perguntou: como um homem não tem para ser do velho nascer de novo? É possível, por acaso, voltar ao tempo de minha mãe nascer? Aí Jesus explica para os Nicodemos: o que nasce da carne é carne. O que nasce do Espírito é Espírito. Eu não estou falando de nascer da carne, estou falando de nascer do Espírito. Acolher uma vida nova na sua mente, no seu coração, na sua alma, desse nascimento, desse novo nascimento, eu estou falando. E aí Jesus deixa esse grande ensinamento: quem não nasceu na água, não entrará no reino de Deus. Nós acolhemos esse Evangelho de Jesus como uma condição para a nossa salvação. Batismo é a primeira condição para a nossa salvação. Mas descobri que tem vários talentos, todos nós nas áreas presentes. Não é o batismo em si que vai nos salvar. É o batismo como um sinal para a vida. Um sinal de evidência. Com certeza tem muita gente
embora tenha sido batizado, você não vai ser salvo. Para ele ser competente, não basta ter nada. Não é assim? Para ele ser discípulo de Jesus Cristo, não basta ser batizado. O batismo é a primeira condição. A gente precisa, se eu for uma passagem para me ajudar, eu tenho que fazer, eu tenho que estar lá e apresentar o lugar certo, né? Tenho que entrar as coisas aqui para o lugar certo. Não adianta eu ter uma passagem para o só tiver uma operação. Então o batismo acontece com a mesma coisa na nossa vida. Batismo pode ter o nosso ingresso para a vida da humanidade, para a vida da criança. Os autores do sinal de que nós não temos a graça de Deus. Mas por que ele já acabou de batizar as crianças? Nem aliás,
Yes.
raios que estão dentro de si. Para que participem da missão do Cristo, sacerdote.
Batismo nos faz lembrar da vida.
centro para toda a igreja é a igreja. Nós nos sentamos como cristãos, como igreja pela igreja. O altar é o centro e todo o qual nós nos alimentamos, participamos, vamos que vocês mais amigos e mais crescemos. O Senhor tem vindo por o altar. Para que nós possamos tentar juntos com os nossos irmãos, com as nossas irmãs da casa. Agora sim, o Senhor nos ensina. Nós vamos lá. Deus abençoe a todos um bom domingo, uma semana.